Olá, fera? Nessa questão aqui ele quer saber o que é que caracteriza perfeitamente uma grandeza vetorial. Então vamos conversar um pouco sobre a vetorial e a escalar. Uma grandeza escalar, ela fica completamente determinada e definida se a gente tiver o valor numérico, ou seja, o módulo, valor numérico ou módulo, valor numérico, que a gente pode chamar de módulo numérico. E se ele tiver uma unidade associada, a unidade também. Uma grandeza escalar não faz sentido a gente apontar para algum lugar. Então, ela não possui direção e sentido. Apenas isso aqui já descreve perfeitamente o que é uma grandeza escalar. Um exemplo é o tempo, é a temperatura, é a distância. Já a grandeza vetorial, que é o que a questão está nos perguntando, ela é uma seta. Se ela é uma seta. Ela tem um tamanho, ou seja, valor numérico. Valor numérico, também preciso para descrever uma seta, uma grandeza vetorial. Valor numérico. Se ela tiver uma unidade associada, também, unidade. Ou seja, ela até agora está igual a escalar, só que ela, para estar completamente determinada e definida, já que ela é uma seta, precisa também saber em que linha ela está, ou seja, a direção. A direção. E também a cabeça da seta, se aponta para a direita, para a esquerda, para cima, para baixo, na diagonal. E a cabeça da seta a gente chama de sentido. Então a grandeza vetorial está perfeitamente definida quando a gente consegue dizer isso tudo dela, beleza? Então, isso aqui encontra-se aí na letra D de dado. Ó. Valor numérico, unidade, direção e sentido, beleza? Um forte abraço e até a próxima!